Instantes com Deus. Minutos de fé e esperança na palavra do Reverendo Reginaldo Borges. Acendendo a fogueira. Atos 28, verso 2. Os bárbaros trataram-nos com singular humanidade, porque, acendendo uma fogueira, acolheram-nos a todos devido à chuva que caía e devido ao frio. Queridos, em época junina acender uma fogueira é uma ação bastante conhecida em nossa cultura. Mas, vamos deixar de lado as lendas e as culturas para entendermos o que significa o acender uma fogueira e os seus significados na preservação da vida. Por que acender uma fogueira? Quando o frio chega, procuramos de uma maneira nos aquecermos e a forma mais comum é o acender o fogo. Não é só a queda de temperatura que nos leva a sentir frio. A frieza mundial nos relacionamentos é resultado do mundanismo, da violência, da falta de respeito, entre outras razões. E mais, o pecado nos tornou pessoas frias. Na vida física, se o frio nos dominar, certamente morreremos. É por isso que logo se busca calor, e o acender uma fogueira é uma forma de preservar a vida. Como acender uma fogueira? No texto em tela, a fogueira é espiritual. A palavra de Deus é como fogo. Quando ouvida ou lida, ela é capaz de acender o coração. Queridos, a lenha que devemos usar para acender o coração é a oração. O salmista escreveu: aqueceu-me no peito o coração enquanto orava, então disse eu com a própria língua: e dá-me a conhecer, Senhor. Quando acender a fogueira? O calor é responsável pela manutenção da vida e deve ser aceso nas dificuldades. Quando a chuva cai, molha a lenha e torna difícil acender um fogo. Se deixarmos o nosso coração ficar encharcado e frio, ficará mais difícil acender o fogo do Espírito. Espiritualmente, a nossa fogueira não deve ser acesa por bárbaros, mas pelo Espírito Santo, segundo Ezequiel 32, verso 14. O fogo é feito por pequenos gravetos, e quando exercitamos pequenos atos de amor, estamos acendendo a fogueira no nosso coração. Queridos, Felipe Reri, aconselhando sua filha, disse: se quiser manter-se aquecida no inverno, siga essas instruções. A. Fique onde há sol. B. Fique perto do fogo, da palavra de Deus. C. Mantenha-se em movimento. E D. Busque a comunhão cristã. Enquanto a fogueira de lenha aquece o físico, o fogo do Espírito aquece a alma. Queridos, as lembranças das tradições juninas podem até aquecer a nossa vida física, mas só o fogo do Espírito de Deus pode aquecer o nosso coração. Que assim seja. Áudio ministração do Reverendo Pinho Borges.